Pela noite e vamos junto compartilhar a mensagem do Senhor. Eu chamo-me Ernesto Chapepa, sou pastor e sou missionário, e sou da África, Moçambique, sou natural mesmo da África, Moçambique, e louvo a Deus por estar aqui pela terceira vez aqui no Brasil, mesmo nessa época de pandemia. Foi Deus mesmo que enviou neste lugar, porque eu não sei como estou aqui, mas foi mesmo Deus que me enviou para esse lugar, para honra e para glória ao nome dEle. E nessa noite eu creio muito bem que Deus, Ele vai falar, Deus, Ele vai falar neste lugar. Eu quando recebi o convite para poder estar aqui, eu não pensei duas vezes, eu disse sim, quero estar lá. Aí eu estava em Floripa ontem. Aí o pessoal tentou me deter um pouco aí, porque eles queriam que eu estivesse mais tempo aí com eles, mas eu disse, não, eu tenho que ir. De qualquer maneira ou de qualquer jeito, eu tenho que ir para Joinville. Por isso que, à noite, às 10h30, eu já estava aqui em Joinville, e hoje estamos aqui juntos. Então, quando Deus tem um propósito, ninguém poderá impedir. E nessa noite, Deus tem um propósito nesse lugar. Deus tem uma palavra para poder falar sobre cada vida que está sobre esse lugar. Glória a Deus. Sem levar muito tempo, eu quero convidar a igreja para ficarmos de pé, para podermos meditar na palavra do Senhor. Glória a Deus. Você pode se perguntar o seguinte, mas por que é que nós temos que ficar de pé para podermos meditar na palavra? Eu sempre, aliás, vocês sabem que quando nós estamos no tribunal, quando o juiz toma a tribuna, o que acontece? Todos ficam? Todos ficam? De pé, não é isso? Então, se nós conseguimos reverenciar a justiça da terra, por que também não podemos reverenciar a justiça divina? É por isso que nós estamos aqui em pé, para podermos honrar essa palavra, para poder reverenciar essa palavra. Como diz a palavra no Eclesiastes 5, diz que guarda o teu pé, quando entrar aonde? Na casa do Senhor teu Deus. Te inclina mais a ouvir do que a oferecer o quê? Sacrifício. Por isso que estamos aqui mesmo na total obediência, na total atenção daquilo que o Senhor Deus quer falar nessa noite. Porque Deus, Ele fala com pessoas que ficam atentas. Deus não fala com pessoas distraídas. É por isso que não permita que nada venha te distrair. Não permita que nenhuma coisa venha te distrair. Pega o seu celular e coloca modo de avião e deixa o celular voar. Porque Deus quer falar contigo nessa noite. Eu vou meditar um pouco só na palavra do Senhor. Abra comigo no primeiro livro, Gênesis, primeiro livro, no capítulo 3, a partir do versículo 8, até mais adiante. Mas vou ler um pouco só, porque a palavra diz que a fé não vem através de ler, nem através de procurar, mas sim através do quê? De ouvir. Glória a Deus. Gênesis capítulo 3, eu não estou aqui para falar acerca da queda do homem, senão pode dizer, eu já ouvi várias vezes essa mensagem, já sei que é pregar acerca da queda do homem. Não se engane, porque Deus quer falar fortemente através dessa palavra aqui. É que nós hoje em dia, como temos muita escola de estudo bíblico, temos muita teologia, o que acontece? Muitos pensam que já sabem de tudo, embora que não sabem de nada. Deus é um Deus ilimitado. Glória a Deus. Diz assim a palavra do Senhor no 8. E a minha versão é um pouco diferente, mas vou ler assim mesmo. E naquele dia, quando soprava o vento suave da tarde, o homem e a sua mulher ouviram a voz do Senhor Deus, que estava passeando pelo jardim, então se esconderam dele no meio das árvores. Mas o Senhor Deus chamou o homem e perguntou, onde é que você está? O homem respondeu, eu ouvi a tua voz quando estavas passeando pelo jardim e fiquei com medo porque estava nu, por isso me escondi. 11. Aí Deus perguntou, e quem foi que lhe disse que você estava nu? Por acaso comeu a fruta da árvore que eu o proibi de comer? Então aí o texto vai até mais adiante. Mas louvado seja Deus e que Deus te abençoe nesta bela noite em nome de Jesus. Glória a Deus. Agora tome seu assento e vamos ouvir a palavra do Senhor. O meu tema nesta bela noite, eu quando entrei aqui neste lugar, eu orei a Deus, busquei ao Senhor e o Espírito do Senhor colocou uma palavra muito importante que é para a igreja. Nós sabemos que o Espírito Santo fala, sabemos que Deus é um Deus que fala até nos dias de hoje. Nós sabemos que Deus é um Deus que se manifesta de várias maneiras. É um Deus que faz as coisas acontecerem. É um Deus que fala de várias maneiras. Ele pode usar mula, pode usar o que ele quiser, porque ele é um Deus que fala. Glória a Deus.
Então, aqui o nosso tema nesta bela noite é a voz de Deus e a voz de Satanás. Esse é o tema que eu quero ensinar hoje. Porque, pastor, nós nesse século XXI estamos vivenciando uma, ou seja, estamos vivendo uma época em que muita gente obedece muito à voz do inimigo, não consegue obedecer à voz de Deus. Agora, nessa noite, nós vamos ouvir, vamos perceber acerca da voz de Deus e a voz do inimigo, que é Satanás. Nós vamos perceber como que se manifesta a voz de Deus e como se manifesta a voz do inimigo. Qual é o objetivo da voz do inimigo quando se manifesta na vida de alguém? Só para você ter uma ideia, o pânico está a matar muito do que o próprio Covid. Por quê? Porque a voz da Globo aqui no Brasil está a falar muito mais alto do que a voz de Deus na vida de algumas pessoas. É por isso que muita gente, quando escuta as notícias, ou quando escuta a voz da Globo, as notícias da Globo, ele fica traumatizado, fica em pânico. E o pânico está a matar muito do que o quê? Do que o próprio Covid. Porque a voz da Globo está a falar muito mais alto do que a voz de Deus na vida das pessoas. É por isso que Deus coloca essa mensagem, a voz de Deus e a voz do inimigo. Porque a voz do inimigo vem para o quê? Para desmotivar. Mas a voz de Deus vem para te motivar. A voz do inimigo vem para te abaixar. Mas a voz de Deus vem para te colocar no outro nível. É por isso que fica atento, porque Deus, Ele quer falar contigo nesta bela noite. Glória a Deus. Então, nós quando vamos aqui no livro de Gênesis, nós conhecemos muito bem essa história. Nós conseguimos ver que certa vez Deus, Ele aparece no jardim, Ele aparece no Éden. Quando Deus aparece no Éden, Ele encontrou um vazio. Ele encontrou um vazio, apesar de Ele ser um Deus onipresente, onisciente, que sabe todas as coisas, está presente em todo lado. Ele chega lá, encontra que havia um vazio. E Deus, Ele clama, ou seja, Ele chama Adão: onde você está? E a palavra diz que Adão ouviu a voz de quem? De Deus. Quando Adão escutou, ou seja, quando Adão e Eva ouviram a voz de Deus, eles se esconderam. Aí Jesus, Deus, Ele começou a quê? Começou a perguntar para eles, por que é que vocês, aliás, Ele começou a falar, Adão disse o seguinte: eu ouvi a voz do Senhor e por isso me escondi. Quando Deus ouviu essa palavra, que eu ouvi a voz do Senhor e eu descobri que eu estava nu e me escondi, Deus pergunta para Adão: quem é que te fez saber que você estava nu? Aí foi a pergunta que Deus fez. Adão, em vez de responder o que Deus perguntou, ele começou a colocar a culpa na esposa. A esposa também começou a colocar a culpa na serpente. Da mesma forma, hoje em dia, muitos, em vez de responder, em vez de viver aquilo que Deus tem para eles, em vez de viver na palavra de Deus, eles estão a colocar a culpa na pandemia, porque Eva colocou a culpa na serpente. É por isso que nesse tempo aqui, não coloque culpa em nada. Nós temos que aprender a encarar os factos da atualidade. Estamos a ouvir todos? Estou a entrar na mensagem, não fique preocupado, não. Nós quando reparamos aqui, conseguimos ver que o homem, quando ouvia a voz de Deus, tudo estava bem. Quando Adão e Eva somente percebiam, ou seja, seguiam, obedeciam à voz de Deus, tudo estava na linha, tudo estava indo bem, tudo estava caminhando bem. Mas a partir do momento em que Adão e Eva obedeceram, ou ouviram e obedeceram, outra voz que não era a voz de Deus, começaram a ter problema. A partir do momento em que Adão e Eva começaram a ouvir e a obedecer outra voz que não era a voz de Deus, aí começou a encrenca, aí começou o problema, porque o homem deixou de obedecer a única voz e começou a ouvir outras vozes que não era a voz de Deus. É por isso que Deus, Ele aparece e pergunta: onde você está? Ele diz que eu ouvi a tua voz, Senhor, mas eu me escondi porque eu estava nu. E Deus pergunta: por quem te, olha só, a palavra quem é porque havia uma pessoa. Porque se fosse coisa, poderia dizer como: o que te fez saber que está nu? Mas Ele diz como: quem é que te fez saber que você estava nu?
É claro que a resposta seria que alguém me fez saber que eu estou nu. Ou alguém me enganou e eu descobri que eu estava nu. É claro que a resposta é essa. Por isso que o meu tema é a voz de Deus e a voz do inimigo. Nós, quando paramos para reparar nesse contexto, ou nesse texto, nós percebemos que o homem foi o homem que escolheu ouvir a voz de quem? Do inimigo. A partir do momento em que o homem escolheu ouvir a voz do inimigo, tudo começou a piorar. É por isso que aí entrou a morte, entrou o sofrimento, entrou a fome, entrou a miséria. E essa, a partir do momento em que o homem ouviu e obedeceu a voz, outra voz que não era a voz de Deus, até hoje nós estamos vivendo o quê? O problema. É por isso que a queda do homem, então, começou quando o homem ouviu outra voz, a não ser a voz de Deus. A queda do homem originou em que a mulher ouviu a voz do inimigo, ouviu a voz daquilo que não era Deus. É por isso que começou o problema. É por isso que até hoje nós enfrentamos o problema, porque o primeiro casal ouviu e obedeceu outras vozes que não era a voz de Deus. É por isso que nessa noite eu quero perguntar uma coisa: que voz que você tem seguido? Qual é a voz que tem falado mais alto nos seus ouvidos? Qual é a voz que tem ecoado muito nos teus ouvidos? Qual é a voz que tem se manifestado na tua casa? Qual é a voz em que você obedece no seu casamento? Qual é a voz que você obedece no seu relacionamento? Qual é a voz que você obedece tanto no trabalho, tanto na faculdade, tanto na família? Qual é a voz que você obedece? Porque ninguém fica sem obedecer uma voz. Ninguém fica sem obedecer uma voz. Todos nós estamos sujeitos a uma voz. Ou estamos sujeitos à voz do inimigo, ou estamos sujeitos à voz de Deus. Só que nós sabemos que toda escolha tem consequências. Quando nós obedecemos à voz do inimigo, tem consequências. Quando nós obedecemos mais à voz de Deus, também existem consequências. Só que são consequências positivas, não negativas, quando obedecemos o inimigo. É por isso que quando o homem obedecia somente à voz de Deus, não havia morte. Quando o homem obedecia somente à voz de Deus, não havia miséria, não havia a palavra dificuldade. Olha, você pode dizer o seguinte: mas pastor, Adão estava a trabalhar lá no Éden. Deus não criou Adão para ser trabalhador do Éden. Ele somente colocou como mordomo. Mordomo não é trabalhador. Ele trabalha por quê? Porque sabe que alguém me confiou nas mãos. Quando Adão e Eva obedeciam única voz somente, não havia enfermidade. Quando eles obedeciam uma e única voz, não havia a palavra impossibilidade. Quando eles obedeciam somente a voz de Deus, não havia muito suor, porque antes disso não havia a palavra suor. A palavra suor só foi mencionada quando eles obedeceram a outra voz que não era a voz de Deus. A palavra doença só surgiu depois que o homem obedeceu outra voz que não era a voz de Deus. É por isso que até nos dias de hoje nós estamos a enfrentar alguns problemas, é porque falta de ouvir a voz de Deus. Muitos filhos hoje estão perdidos por falta de obedecer a voz dos pais, assim aconteceu com Adão e Eva. Todo filho que não obedece a voz do pai está sempre a apanhar, está sempre de castigo, como se faz aqui no Brasil, está sempre de castigo, porque não ouve a voz do pai. Então, nós, ou seja, Adão e Eva, também eles tiveram que encarar um castigo por causa do quê? Por causa de não obedecer a voz de Deus, mas obedeceram outras vozes que não era a voz de Deus. Agora, nessa noite, nós queremos orar para que nós possamos ouvir ainda mais a voz de Deus. Não permita que a tua fé seja abalada pelas vozes que esse mundo ecoa, ou que esse mundo propaga, divulga. Não permita que a tua fé seja destruída pelas vozes que se levantam nesse século. Não permita que a graça que está em você seja removida pelas vozes que se levantam nesse século 21. Não permita que o teu casamento entre em decadência por causa das vozes que você escuta lá fora.
É por isso que aqui no Brasil há muito indício de divórcio. Sabe por quê? É porque a voz da união é fraca e a voz da separação é muito maior. É por isso que não permita que nenhuma voz se intrometa no seu casamento. Não permita que nenhuma outra voz estranha quebre a sua intimidade com Deus. Não permita que nenhuma informação ou notícia da Globo abale a tua fé. Aí o Globo fala, o hospital está sem leito. Você, ai meu Deus, eu ser... Minha irmã, não permita, porque você serve um Deus que tudo pode, que tudo faz e tudo realiza. Não permita que as notícias da Globo deixem o teu filho traumatizado. Não permita. Mas permita que a tua casa esteja no centro da vontade de Deus. Permita que a voz de Deus fale mais alto na tua casa. Permita que a voz de Deus fale mais alto na vida dos teus filhos. Permita que a voz de Deus seja maior no teu casamento. Permita que a voz de Deus seja maior entre aquele lugar onde vocês marcam encontro. Muitos estão a obedecer à voz do inimigo. Você vai suicidar. Suicidas. Aí o que acontece? Você obedece e faz o quê? Suicídio. Quantos pastores aqui no Brasil deixaram de ouvir a voz de Deus e ouvir a voz do inimigo? Quantos suicídios foram registrados? Não sei como diz aqui no Brasil. Quantos suicídios? Quantos? Sabe por quê? Havia uma voz que falava mais alto. E eu falo isso porque vivi isso. O inimigo já falou na minha vida. O ministério não vai te levar longe. Veja só, você está tudo esfarrapado. Está sem roupa, está sem nada de comer. E nem pare de sapato, você não tem. Larga o ministério, vai trabalhar. Irmãos, eu larguei e fui. E Deus... Eu fui trabalhar naquele dia, trabalhei das 7 da manhã até as 9 da noite. Cheguei em casa debilitado. Aliás, cheguei muito bem mesmo, com energias. Naquela noite, Deus me tomou. Desde a noite, acordei meio dia, dia seguinte. Nunca mais fui trabalhar. Sabe por quê? Porque eu deixei de ouvir a voz de Deus e ouvi a voz do inimigo. Mas Deus, como tinha uma missão comigo, me removeu novamente e disse, nunca mais torne a ouvir a voz do inimigo. Fui eu que te levantei, eu me responsabilizo por aquilo que é meu. Queridos, e hoje eu estou aqui no Brasil pela terceira vez. Sabe por quê? O segredo é ouvir a voz de Deus. Nós, quando reparamos de Gênesis e Apocalipse, nós vamos conseguir ver que sempre, sempre, sempre Deus exigiu que a humanidade obedecesse à voz dele. Nós, quando vamos de Gênesis e Apocalipse, conseguimos ver que sempre Deus exigiu que a humanidade obedecesse à voz dele. Por quê? Quando nós obedecemos à voz de Deus, tudo ou todas as promessas que Deus tem para nós, elas se materializam, elas dão certo. Sempre que nós ouvimos a voz de Deus e levamos em consideração aquilo que Deus preparou para nós, dá certo, porque o nosso Deus é aquele que, quanto mais lhe obedecemos, ele cumpre com a promessa. Agora, se você quer que Deus cumpra com as promessas, então cumpra com os princípios. Ouça mais a voz dele. Ouça mais a voz dele. De Gênesis Apocalipse, Deus sempre falou, obedeça a minha voz, obedeça a minha voz. Por exemplo, aqui no livro de Deuteronômio 28:1, o Senhor disse como para o povo através de Moisés, se atentamente ouvires a minha voz e atentares em cuidar e em obedecer todos os meus mandamentos, então, bendito serás o quê? Entre todas as nações. Essas bênçãos virão e te alcançar a voz. Revelar uma coisa, toda pessoa que obedece a voz de Deus, que ouve a voz de Deus, ele não corre atrás das bênçãos, são as bênçãos que correm atrás dele, porque ele ouve a voz de Deus. Toda pessoa que ouve a voz de Deus e leva em consideração a voz de Deus, ele não corre atrás do emprego. É o emprego que tem que correr atrás dele. Ele pode ir para lá para fazer entrevista, entregar currículo vitae. Ele só chega lá e sabe que esse emprego já é meu. Sabe por quê? Porque ele ouve a voz de Deus.
A palavra está dizendo aqui, se ouvires a minha voz, e sabe, quem ouve a voz de Deus, ele segue os mandamentos de Deus. É por isso que ele diz como, se atentamente ouvires a minha voz e cuidar de obedecer todos os meus mandamentos, então, bendito serás entre as nações. Você não vai ser cauda, vai ser cabeça. Abençoado serás no campo e na cidade. Ao entrar e ao sair, o fruto do seu ventre será abençoado. A sua amassadeira será abençoada. A tua farinha será abençoada. Até os teus animais serão abençoados. Mas qual é o segredo? Ouvir a voz de Deus. Aqui no 15 tem uma coisa triste. Mas se não atentares à minha voz e não guardar e nem seguir todos os meus mandamentos que hoje te ordeno, essas maldições virão e te alcançarão. É por isso que há maldição onde há ausência da voz de Deus. Somente há maldição onde não há voz de Deus, onde não se obedece à voz de Deus, não há bênção. E onde não há bênção, só há maldição. Essas maldições virão e te alcançarão. Se não ouvir a voz de quem? De Deus. Maldito serás ao entrar, ao sair, no campo, na cidade, o fruto do ventre. Precisamos ouvir a voz de Deus. Quem ouve a voz de Deus, ele vive naquilo que Deus manda. Vou te levar uma coisa. Toda pessoa que não gosta de ouvir a voz de Deus, o que acontece? Toda pregação profética, para ele é uma indireta. Vou sair da igreja porque o pastor me ofendeu. Ele não pregou a palavra, pregou a mim. Minha irmã, se converta. Se uma pregação for como uma seta aguda te picar no seu coração, diga glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. É porque é Deus falando contigo através dele. Todo aquele que não ouve a voz de Deus, que não quer obedecer a voz de Deus, toda pregação profética é indireta para ele. O pregador me ofendeu, não vou mais para lá. Tal fulano me ofendeu, não vou mais para lá. Não vou na igreja dele, há um monte de igreja aqui, vou para lá. Meu irmão, se converta. Obedeça a voz de Deus. Toda hora fala sobre prostituição, toda hora sabe sobre prostituição. Aqui acho que tem um cara que anda a falar para esse pastorzão aqui. Ah, tudo fofoqueiro, já vou sair. Minha irmã, se converta. Louva a Deus quando a palavra te confrontar. Porque nós não estamos a viver um evangelho de conforto, mas de confronto. Evangelho não é conforto. Por isso que o inimigo não ataca quem está no conforto, ataca quem está no confronto. Vamos aprender a ouvir a voz de Deus. Saul era um dos homens que mais ouvia a voz de Deus, porque tinha um profeta. Mas a partir do momento em que Saul não obedeceu mais a voz de Deus e começou a obedecer a voz dele próprio, começou a ser conduzido por aquilo que a outra voz falava. Olha só, Deus removeu o reino e deu para outro que ouvia a voz de Deus. Vamos aprender sempre a ouvir a voz de Deus. O profeta Isaías falou para o povo, se vocês ouvirem a Deus, obedecerem, vocês comerão o melhor dessa terra. Vocês comerão o melhor dessa terra. Qual é o segredo? Ouvir a voz de Deus. Toda pessoa que ouve a voz de Deus, para ele vir na igreja, não precisa empurrãozinho, não. Ele vê, sabe por quê? Ele ouve, sabe? Que meu Deus tem uma palavra. Meu Deus quer falar comigo. Meu Deus quer falar comigo. Ele sabe que é o meu Deus falando comigo. Toda pessoa que ouve a voz de Deus, ele não sabe. Se a palavra, não, se o culto, ou se a palavra ministrada no culto não entrar nele, ele fica revoltado. Mas por que o pai não falou comigo hoje? É porque ele tem sede da voz de Deus. Nós precisamos ter sede da voz de Deus. Precisamos ter fome e sede da voz de Deus. Quanto mais nós obedecemos à voz de Deus, as promessas de Deus então se cumprem em nós. Abraão creu e isso foi lhe imputado como justiça. Sabe por quê? Obediência. Ouviu e obedeceu à voz de Deus. A coisa, não adianta sapatear, não adianta pular, se não obedece à voz de Deus. Não adianta dizer, assim diz o Senhor, e se não ouvir a voz de Deus.
Toda profecia, se ouvir a voz de Deus, é profetada. Precisamos de ouvir a voz de Deus. Muitos querem ser como Abraão, mas não querem obedecer a voz de Deus. Sabe por quê? Não querem sacrificar o que eles têm de mais sagrado. Não posso jejuar, pastor, porque a minha saúde está debilitada. Minha irmã, obedeça a voz de Deus. Se o pastor dizer que no dia X temos jejum, temos que obedecer. Sabe, é muita gente, eles querem ouvir Deus abrir o céu e dizer, minha filha, jejua, minha filha, me busque. Eles querem ouvir assim, a tua voz aqui é o teu pastor, ele é a tua voz aqui. Deus pode falar contigo no secreto, pode falar contigo em casa, pode falar contigo aonde, mas há uma voz audível que é ele. Porque ele é voz de Deus na terra. Ele é voz de Deus aonde? Aqui. Você pode ser voz de Deus em qualquer lugar. Agora aqui existe uma voz. Mas o mais importante é junto ouvirmos a voz de Deus. Tem muita gente que se prega sobre arrependimento e não se arrepende. Sabe por quê? É porque ele pensa que aquela voz é a voz do pastor. Não se engane. É a voz de Deus. Deus não disse Nínive se arrepende. Usou Jonas. É por isso que estou a falar aqui. Aqui está uma das vozes levantada por Deus para ecoar neste lugar, ecoar nas nações. O mais importante é ouvirmos a voz do Senhor, a voz de Deus. É por isso que todo filho que não ouve a voz de Deus está sempre de castigo. Assim acontece conosco também. Quando paramos de ouvir a voz de Deus, as promessas não se cumprem. Porque Deus não cumpre promessa daquele que não ouve a voz dele. Um pai nunca compraria iPhone 7 ou iPhone 11 ou iPhone 12 Pro para um filho desobediente. Que pai compraria? Que pode levantar a mão, quero ver aqui. Que pai? Nenhum pai. Todo pai compraria iPhone 11 Pro Max para o filho. Sabe por quê? Porque ouve a voz dele e lhe obedece. Temos que obedecer a voz de Deus. A voz do inimigo vem para te destruir. Porque destruição é a especialidade do inimigo. João 10:10. Vem para roubar, matar e destruir. A voz do inimigo vem para te matar. A voz do inimigo vem para te condenar, vem para te julgar, mas a voz de Deus não vem para te julgar, mas vem para te mostrar que você está errado, vem para falar que você está no caminho errado e que tem que estar no caminho certo. Essa é a voz de Deus. Mas a voz do inimigo te convence que você está fazendo coisa certa, embora está no lugar errado. A voz do inimigo sempre vem para te deixar no pó, mas a voz de Deus vem para te tirar do monturo para você estar entre os príncipes. A voz de Deus vem para te consolar. A voz de Deus, ela vem para causar o impacto na tua vida. A voz de Deus nunca vem em vão, porque a palavra diz no Isaías 55 que a palavra de Deus nunca volta vazia. Sempre que a voz de Deus aparece, seja através da Bíblia, através da revelação, através da profecia, através da voz audível, então sempre vem para fazer alguma coisa. A voz do inimigo vai dizer que é impossível, é difícil, você não vale para nada, você não serve, mas a voz do inimigo, a voz de Deus vai te dizer, vai minha filha, vai meu filho, vai minha filha, vai meu filho, vai, você pode, porque eu te fortaleço. É por isso que quem obedece a voz de Deus não se rende diante das dificuldades, das adversidades, porque ele sabe que eu tudo posso naquele que me fortalece. Mas quem não obedece a voz de Deus, o que acontece? Ele disse: não vou conseguir, é impossível. Ei, escuta uma coisa: no dicionário de Deus não existe a palavra impossível. Impossibilidade é a especialidade daquela voz que você desobedece. Impossibilidade é a especialidade daquele que você tem que ouvir a voz dele. Ouça a voz dele. O impossível ele cuida.
É por isso que tem muitas mulheres casa com bandido. Sabe por quê? Não procura ouvir a voz de Deus. Aí conheceu o cara, já está lá, amor da minha vida. Minha irmã dobra o joelho e fala: Senhor, é esse o varão ou não? É esse o varão ou não? É esse o varão ou não? Deus vai dizer: não, minha filha, não, minha filha, não, minha filha, não, minha filha. E você vai se livrar. Muitos hoje já não consultam mais a Deus. Precisamos da voz de Deus. Se ele não te responder, venha diante do seu líder. Pastor, eu preciso da voz de Deus na minha vida. Eu conheci um varão lá, um lindão, um formoso. Mas eu preciso ouvir a voz de Deus. Preciso de ouvir a voz de Deus. O que é isso? Toda palavra do homem de Deus tem poder. Sabe, pastor, nós estamos numa época em que muitos já não obedecem a voz do líder. Enquanto aqui no livro de... Quando Jesus Cristo dizia que eu sou bom pastor, não estava só dizendo dele. Também estava dizendo de nós também que estamos aqui. Ele disse que as ovelhas conhece a voz do seu pastor. E o pastor tira as ovelhas para onde? Para fora. Quando o pastor tira, o que acontece? As ovelhas o quê? Segue. É porque conhece a voz de quem? Do pastor. Mas de modo nenhum seguirão o estranho, porque não conhece a voz dele. Agora, muita gente hoje em dia segue uma voz que nem conhece essa voz de quem? Não siga uma voz que você não conhece. Siga uma voz que você conhece. Não siga qualquer voz que surge por aí. Siga uma voz. E outra coisa, não deixe que a voz de outro homem fale mais alto do que a voz do teu marido. É isso que tem estragado muitos casamentos. Outra voz começa a falar. Eu vou dar uma dica. Aquela sua amiga fofoqueira que falar: ah, eu vi teu marido é com uma moça, quase com uma rapariga, ou com uma moça que estava no carro. Vi teu marido abraçadinho, vi teu marido. Sabe, fala como? Fala como? Aonde eu entro? Fala assim mesmo, aonde eu entro? Entende? Agora o que acontece? Se você ouvir a voz dela, você vai armar um escândalo. Sabe por quê? Nem toda gente está feliz com o teu casamento. Deixa eu falar com alguém que está aqui. Nem toda gente está feliz com o teu casamento. Se alguém trazer as informações do seu marido sobre você: ah, vi teu marido, está, sabe, fala como? Deixa meu marido cuidar da vida dele, que eu cuido dele quando ele vir aqui. Cuido da sua, deixa ele cuidar dele, eu cuido dele quando vir aqui. Não adianta armar escândalo por aquilo que você não viu. Lembre-se que existe muita fake news em pessoa hoje em dia. Hoje em dia há fake news virtual, há fake news personificado. Não permita que a voz da tua amiga fale mais alto do que a voz que está no seu casamento. Não permita. É por isso que hoje em dia tem muito início de divórcio por causa disso. Outras vozes. Não permita que nenhuma voz fale mais alto do que a tua voz. Não permita que a voz de outras mulheres fale mais alto do que a voz da tua esposa. Quando cumprimos com isso, menos divórcio vai acontecer. Existem vozes que falam: não há mais amor, não há mais carinho, não há mais respeito, melhor divorciar. Aí vocês divorciam. O divórcio acontece quando a voz da separação é maior do que a voz da união. E nós precisamos de ouvir mais a voz de Deus. A voz do inimigo vem para remover o amor, mas a voz de Deus vem para encher mais o amor. Porque Ele mesmo é o amor. A voz de Deus vem para nos abastecer. A voz de Deus vem para nos encorajar. É por isso que Josué ouviu a voz de Deus: que seja forte e corajoso. Assim como eu fui com Moisés, também serei contigo. É por isso que sempre que o teu líder te dá uma missão, obedeça essa voz. Não obedeça a voz da sua estatura. Não, obedeça a voz dele. Já que o Senhor me manda, eu vou. Toda pessoa que ouve a voz de Deus,
Quando Deus pergunta a quem enviarei, ele não fala pode enviar, ele fala envia a mim, porque ele ouve a voz de Deus. E hoje em dia nós temos um indício de jovens que obedecem mais à voz do inimigo, mas não obedecem à voz de Deus. É por isso que muitos são frouxos no evangelismo, não querem evangelizar, não querem falar do amor de Deus, porque não obedecem à voz, não ouvem a voz de Deus. Deus, ele está em busca de jovens que ouvem a voz de Deus. Ele está em busca de jovens que ouvem e obedecem à voz de Deus e que levam em consideração a voz de Deus. Quem ouve a voz de Deus não se rende diante de nada. Sadraque, Mesaque e Abednego é porque ouviram a voz de Deus. É por isso que eles disseram mesmo a fornalha aumentar 7 vezes mais. Nós não vamos se prostrar. Mas toda pessoa que não ouve a voz de Deus, ele se prostra diante de qualquer adversidade. Ele se prostra diante de qualquer probleminha. Se prostra diante de qualquer coisa. Não se prostre por nada. Quem ouve a voz de Deus não se prostra por nada. Porque ele sabe que o meu Deus, ele é o quarto homem na fornalha. Ainda que a fornalha seja aumentada ou aquecida 7 vezes mais, o meu Deus é o quarto homem. Sabe, quem ouve a voz de Deus, ele obedece a palavra. Vive na palavra e anda na palavra. Tem gente hoje em dia, o que acontece? Pega na palavra, o inimigo fala, você está cansado com o trabalho, você amanhã tem que ir muito cedo para aquele, você amanhã tem uma tarefa tão grande, deixa. E logo abre assim, de repente, que voz que você está a obedecer? Que voz que está a falar mais alto nos teus ouvidos? Qual é a voz? Não permita que nenhuma voz fale mais alto. Não permita, mas permita que a voz do Pai fale mais alto em tua vida. Muita gente hoje não quer mais ouvir a voz de Deus, não quer mais, não quer saber nada. É por isso que razão pela qual muitos creem mais no noticiário do que na Bíblia. Aí o diabo começa a falar, nesse ano haverá crise, nesse ano haverá aquilo. Aí muitos creem, mas Deus, ele diz, arrependei-vos, mas ninguém quer se arrepender, ninguém quer, mas permita a partir de hoje que a voz de Deus fale mais alto nos teus ouvidos da sua vida. Não permita que a voz do inimigo venha te abalar. A palavra do Senhor diz que toda ovelha conhece a voz do seu líder, conhece a voz de Deus. Mas muita gente hoje está seguindo voz estranha. É por isso que muita gente hoje nas drogas, sabe por quê? É porque houve uma voz. Para quem viveu no tráfico, viveu nas drogas, viveu na magia negra, viveu não sei aonde, viveu na idolatria, viveu na umbanda, ele sabe que existe uma voz. Não é novidade isso que eu estou a falar aqui, ele sabe disso. Para quem viveu na bebida, sabe muito bem o que estou a falar aqui. É porque houve uma voz. Você acha que não existe uma voz? Existe. Eu lá em Curitiba peguei um cigarro que estava escrito assim, isso dá câncer. Mas aquela dona até hoje está consumindo cigarro, enquanto já está escrito. Agora, o que faz com que ela tenha coragem e tenha ânimo e firmeza para consumir uma coisa que dá uma das doenças mais perigosas? O quê? É porque há uma voz que fala nela. Há uma voz que fala nela. Então, nós, como cristãos, temos que lutar e combater essa voz. Agora, como combater a voz do inimigo? É nós estarmos firmes em uma e única só voz, que é a voz de Deus. Quem obedece à voz de Deus não fica em pânico com a pandemia. Quem obedece à voz de Deus não fica em pânico com os problemas, nem com dívida, nem com nada. Porque ele sabe que o meu Deus é um Deus que supre. É o Jeová Jiré, o Deus da provisão. Não importa se as tuas contas estão atrasadas, não permita que isso te deixe traumatizado, mas permita que aquele que é o dono do ouro e da prata fale mais alto ao teu coração. Não importa o que as pessoas vão dizer, não importa o que as pessoas vão dizer, mas importa que a voz de Deus fale mais alto em tua vida. Isso é importante.
É por isso que Deus ele diz lá no livro de Salmos, se o meu povo me escutasse, às vezes não é Deus que não fala, é você que não está pronto para poder ouvir. Deus não fala com distraído, Deus fala com pessoas que estão atentas, que estão prontas. É por isso que seja pronto para ouvir a voz de Deus. Nós queremos orar nesse lugar e tem que acontecer uma ativação para você ouvir a voz de Deus, mesmo lá em casa. Deus às vezes te acorda em sonho, filha, filha, filho, filho, você está lá, dorme numa boa, até outro acorda, aí coloca despertador para poder orar na madrugada, coloca despertador, aí toca, diz, ah, que celularzinho barulhento, aí desliga, volta a dormir, voz de Deus, Deus queria falar contigo. Lá na África, toda pessoa que não consegue ou que ouve e não obedece a voz de Deus tem certos problemas com feiticeiros nas noites. Porque feiticeiros de lá voam de verdade, eles voam de verdade. Então, se não estiverem em Cristo, eles vão te carregar nas noites. E eu vou te explicar uma coisa. Toda pessoa que obedece a voz de Deus, ele sofre perseguições, sofre luta, ele sofre perseguição forte. Porque ele ouve a voz de Deus. Ouve a voz de Deus. Na África, nós somos prova viva de que temos que buscar a Deus, temos que estar centralizado com a palavra de Deus. Senão, você sofre com feitiçaria, porque lá a feitiçaria te carrega nas noites. Razão pela qual muita gente dorme muito bem, mas acorda corpo abatido. A minha pergunta é, onde que você estava nas noites? Eles vão te carregar porque você não escuta a voz de Deus. Aonde não há a voz de Deus, somente há a voz do inimigo. É por isso que feiticeiros têm livre acesso de te carregar nas noites, para te levar para a roça, na jungueira, não sei aonde. Eles fazem contigo o que eles quiserem. Porque não há voz de Deus nesse lugar, ou naquele lugar. E nós precisamos ter a voz de Deus. Aí o pastor fala, vamos jejuar. Poucos jejuam, sabe por quê? É porque incomoda, sabe? Toda pessoa que não ouve a voz de Deus, o jejum lhe incomoda. Não quero ouvir nada disso. Toda pessoa que não ouve a voz de Deus, ele pode subir o mirante, mas subir o monte, não vai. Pode subir o mirante 7 vezes por dia, mas o monte para orar, para buscar, não vai. Sabe por quê? Não ouve a voz de Deus. O inimigo cega os teus ouvidos para não ouvir a voz de Deus, mas para ouvir a voz dele. E nessa noite queremos orar para que os seus tímpanos sejam ativados para que você possa ouvir a voz de Deus. Você pode dizer, mas essa voz é como? Eu falei, Deus não é um Deus limitado, é um Deus ilimitado. Ele pode falar contigo de várias maneiras. Deus pode falar contigo a partir da live. Pode falar contigo, você abrindo a palavra, você encontra lá. Até mesmo Deus pode falar contigo usando o teu próprio filho. O mais importante é ouvirmos a voz de Deus. Hoje em dia, tem muitos profetas que estão se vender e que já não estão se comportar como a voz de Deus. Profeta é para ativar a voz de Deus no povo. Ou seja, o povo tem que ouvir a informação da parte de outra vez dele. Mas muitos já não estão... Muitos profetas hoje já não estão mais a ouvir a voz de Deus. Estão se vendendo, estão preocupados com status, glamour. Sabe, os profetas de hoje já estão a viver o evangelho 3G, que é glamour, gambiarra e grana. E nós precisamos de profetas que ouvem a voz de Deus e espalham aquilo que Deus quer para o povo. Hoje em dia já não tem mais... Assim, são poucos homens só que obedecem a voz de Deus. São poucos profetas que estão a ouvir a voz de Deus. Alguns estão a ouvir outras vozes. É por isso que estão a pregar outro evangelho contrário, que não é o evangelho do Mestre Jesus. É porque eles deixaram de ouvir a voz de Deus. E nós não podemos parar de ouvir a voz. Temos que ouvir sempre a voz de Deus. É por isso que tem muita gente que soneca na igreja, porque não ouve a voz de Deus. Quem ouve a voz de Deus não soneca. Quem ouve a voz de Deus, estar na presença de Deus, não lhe incomoda. Porque ele sabe, a
aqui estou a ouvir a voz do meu mestre. Mas quem não é a voz de Deus, ele pode sonar. Até soneca tem que tirar a língua fora. Soneca, não ouve a voz de Deus. Toda pessoa que não ouve a voz de Deus, o que acontece? Quando ele sai, fala o seguinte: ah, o culto hoje não me agradou, o louvor estava ruim. Não ouve a voz de Deus. Quem ouve a voz de Deus não fica atento se o louvor agradou, se a palavra foi forte. Ele sabe de uma coisa: eu sei, eu ouvi a voz do meu mestre e isso me basta. Isso me basta. E nós precisamos ouvir a voz de Deus para sacrificar e renunciar o que nós temos. Temos que renunciar a nós mesmos. Precisamos de ouvir a voz de Deus. Deus, ele clama: eu quero almas, eu quero almas, eu quero almas. Todo obreiro que não ouve a voz de Deus, ele vai dizer o seguinte: ah, se Deus quer almas, vai enviar nosso pastor. Nós não, porque nós não temos cargo na igreja. Ouvir a voz de Deus não importa cargo, o que importa é que você ouça a voz dele só. Não importa a sua classe social, o que importa é que obedeça. Sabe, obedecer é mais do que sacrificar. É isso que a palavra diz. É por isso que muitas promessas não estão a se concretizar. Não é porque Deus mudou, não é porque Deus deixou de funcionar. Não, ele está a funcionar. Só que falta de ouvir a voz dele faz com que as promessas não se cumpram. E se a partir de hoje muitos ouvir a voz de Deus, eu creio que muitos testemunhos aqui vão ser contados. Muitos testemunhos da tua casa vão ser contados, porque nosso Deus, nós temos que viver para testemunhar o poder dele. Temos que testemunhar a grandeza dele. Mas para isso temos que ouvir a voz de Deus. Pastor, minha vida financeira está totalmente arrebentada. Olha, escuta a voz de Deus. Ele disse que por causa de vós, repreenderei o devorador. Ele não disse que eu vou arrepender somente. Existem alguns princípios. É por isso que o cumprimento de promessa resulta ou provém do cumprimento de princípios. Já que você não quer ouvir a voz de Deus, a vida financeira vai estar arrebentada. O meu casamento está em decadência. Faça um check-up, um check-in, faça uma verificação. Será que não há ausência da voz de Deus? Um casal que ouve a voz de Deus permanece sempre junto. Pode vir dificuldade, pode vir barreira, pode falar mal, pode o inferno se levantar, mas vão permanecer em pé juntos. O segredo é ouvir a voz de Deus. Todo casal que obedece à voz de Deus permanece diante de Deus, junto e em pé e firmes. Porque a voz de Deus vai falar mais alto neles, vai falar mais alto neles e vão falar a mesma língua. Mas um casal que não escuta a voz de Deus, o homem fala a língua dele, a mulher fala também o que é a palavra dele. Não vão se entender. Onde não há entendimento, há desentendimento. Mas onde há a voz de Deus vem para unir. É por isso que Deus é inimigo do divórcio. Sabe por quê? Porque Deus não é Deus de separação, é Deus de união. Um casal que escuta a voz de Deus, os filhos permanecem sempre em pé. É por isso que hoje em dia temos muitos jovens presos nas drogas. A ausência da voz de Deus. Mas a voz de Deus nessa noite está aqui para te falar que eu preciso os perdidos, preciso os desviados, preciso daquele teu vizinho que está no centro de Macumba, no Umbanda, Kimbanda, preciso dele. Através da voz de Deus em sua vida, muitos vão se converter. O segredo é ouvir a voz de Deus. Muita gente ouve, sabe que aqui no bairro existe um terreiro, um centro de macumba. Existem macumbeiros, mas o que acontece? Fica traumatizado. Não posso falar de Jesus, porque senão vai lançar macumba para mim. Ei, escuta a voz de Deus. Toda arma forjada contra ti não prosperará. Toda língua que se levantar em juízo, tu a condenarás. Essa é a herança dos servos e dos filhos do Senhor. Agora, se você é filho do teu pai, por que tem medo de outras coisas?
Quem ouve a voz de Deus não teme macumba, porque ele sabe que a palavra que me diz, não existe encantamento contra Jacó, não existe nenhuma coisa que vai prevalecer contra. Ele conhece a palavra. É por isso que quem ouve a voz de Deus é porque ele conhece a palavra. Eu não tenho medo de feiticeiro, eu falo com toda certeza, todo feiticeiro que se levantar contra mim vai morrer, eu falo assim mesmo. Eu não tenho medo de feitiçaria, bruxaria, não tenho medo. Vou te levar uma coisa. Na minha casa já colocaram vários tipos de macumba, mas estou aqui bem saudável. Já colocaram vários tipos de trabalho, já pegaram minha camisa, já levaram e foram lá no centro para poder pegar agulha, picar, para eu poder sentir picas no meu corpo e eu morrer. Mas estou aqui são e salvo. Eles que morreram, eu não morri, estou aqui vivo. Números capítulo 23. Não existe encantamento. Não existe nenhum trabalho contra Israel. Continua a ouvir a voz de Deus. Quanta gente, quando um parente acusa positivo para a Covid, fica traumatizado, perde a esperança. Não pode perder a esperança. Se existe um vírus invisível, existe um Deus invisível, que é todo poderoso, que vai matar esse vírus. O importante é escutar a voz dele. Eu quando ouço que alguém pegou o vírus, o que acontece? Eu falo, Senhor, a tua palavra disse que o Senhor já levou todas as enfermidades. Agora, trabalha com essa enfermidade que está aí. Já está. Sabe por quê? Ouvir a voz de Deus. Na Bíblia tem 8,000 promessas. Temos que usá-las, essas promessas. Tem que se concretizar em nossa vida. Tem que se realizar em nós essas promessas. Mas para isso, voz de Deus é básico. A voz de Deus. Homem, não é só você viu a beleza, logo, quero casar essa aqui. Cuidado. Escuta a voz de Deus. Dobra o joelho e ore. Senhor, é ela mesmo a carne da minha carne. Ei, osso dos meus ossos. Aí vai dizer, é isso aí, meu filho. É isso aí, meu filho. Deus, ele testifica. Deus, ele fala. Não é só viu aparência. Aparência não define o caráter. Caráter é uma coisa, aparência é uma coisa. Tenha cuidado a partir de hoje. É por isso que tem muita gente que casa rápido, divorcia depressa. Porque antes não ouviu a voz de Deus. Você vai ver aqui na Bíblia, é muito importante ouvir a voz de Deus. Josafá e Acabe, antes de ir na guerra, eles precisavam de ouvir o quê? A voz de Deus. E havia muitas vozes que falavam muito mais alto, não é isso? Que eram os profetas de quem? Daquele homem chamado rei Acabe. Esse vinha, profetizava, falava boas coisas. Mas havia um que não falou boas coisas. Essa era a voz de Deus. Não vão para a guerra porque vão morrer. Mas Acabe queria ouvir boas coisas. A voz de Deus nem sempre há de vir para te conformar. Às vezes há de vir para te confrontar também. A voz de Deus, às vezes, vem para te castigar, às vezes. Essa é a voz de Deus. A voz de Deus nem sempre vai dizer sim. É por isso que tem muita gente, quando ouve não, fica revoltado. Rejeitou, negou, não deu atenção. A voz de Deus nem sempre vem para dizer não. Deus fala através de Natan, dizendo que a espada jamais se aparta da sua casa. Para o homem dele, Davi. Não, a voz de Deus nem sempre há de vir para dizer sim, também há de vir para dizer não, e temos que se conformar com isso. Aleluia. Às vezes você diz assim, pastor, quero permissão, quero ir pregar no lugar X, aí ele, pastor, diz como? Não. Pastor, não gosto do meu crescimento, pastor, não gosta que eu demonstre minhas habilidades. Não, aceito o não dele, porque é Deus falando através dele. Vai ficar de pé no nome de Jesus, quero finalizar aqui. Nós sabemos de uma coisa, que a nossa luta não é contra sangue, não é contra carne, mas é contra o quê? Principado e potestade. Agora, nessa noite, nós queremos orar nesse lugar. Se existia, nós queremos cancelar todas as vozes que têm agido na tua família, todas as vozes contrárias que têm agido na tua família, na tua descendência, seja em que lugar na tua família, nós queremos paralisar essas vozes, porque Deus nos deu as chaves para podermos ligar e desligar. Todas as vozes
que desligarmos aqui na terra, também serão desligados lá. E nós queremos orar. Nós queremos profetizar que a nossa família somente vai ouvir a única voz, que é a voz de Deus. Numa família onde só ouve e obedece a voz de Deus, há estabilidade nessa família. Existe uma estabilidade nessa família. Existe bênção. Existe legado de bênção. Todo pai que não obedece a voz de Deus, o que acontece? Ele vai deixar um mau legado para os filhos. Mas um pai que obedece a voz de Deus vai deixar um legado de obediência, de caráter, de temor, de humildade, sabe? Vai deixar um legado assim, extraordinário na família. E nós precisamos deixar esse legado na nossa família. É por isso que temos que orar nessa noite. Se existe uma voz que tenha falado muito alto na tua família, se a tua família há muito indício de suicídio, os demônios têm falado, ah, se mata, se mata, se mata, se mata, se mata, se mata. Tem que combater essa voz para que ela saia. Nós precisamos combater essas vozes. Não podemos deixar que as vozes falem mais. Olha só, eu sou recém-casado. Eu casei no dia 10, dia 10 de... Meu Deus. E a sua mulher se lembra bem dia de casamento. Homem dificilmente se lembra. Mas eu casei no dia 10 de outubro. Casei no dia, sim, dia 10 de outubro, eu fiz casamento. Outubro, novembro, dezembro, minha irmã fez casamento também. Sou recém-casado, quase tenho 6 meses, acho 5 a 6 meses de casado. Sou bem fresco ainda no mundo dos casados. Mas o que acontece? Eu ouvi a voz de Deus e eu estou aqui no Brasil. Você acha que eu tenho saudade da minha mulher? Claro que eu tenho. Mas o que é importante? Ouvir a voz de quem? De Deus. Tenho muito tempo para ela, ela também tem muito tempo para mim, mas o mais importante, ela ouvia a voz de Deus e eu também ouvia a voz de Deus. É por isso que ela falou como, vai, mas fique 30 dias só no Brasil e volte logo. E eu estou aqui, eu disse, tá bom, eu vou, mas volto em 30 dias. E daqui a pouco serei voltado para lá. Sabe por quê? É porque ouvimos, eu e ela, a voz de Deus. É por isso que estamos aqui. É por isso que você, mulher, nunca case com alguém que não ouve a voz de Deus. Vale mais você estando solteira, ouvir a voz de Deus, do que estando mal casada e nem ouvir a voz de Deus. Porque se não ouvir a voz de Deus, você vai morrer no espírito. E você sabe qual é a consequência da morte espiritual. É muito importante, antes de casar, vem diante do homem de Deus. Pastor, tem um cara lá, está me paquerando. E eu também estou afim dele. Pastor, vai chamar os dois e vai orar. Aquilo que Deus disser, será isso mesmo. Nós queremos combater problemas, sabe? Isso de casar rápido, divorciar depressa. Nós não queremos isso. Nós não queremos. Mas eu estou a falar aqui. Você nunca case com alguém que não ouve a voz de Deus. Sabe, há muito ímpio que escuta muito a voz de Deus do que muitos cristãos. Há muito descrente que ouve muito a voz de Deus do que alguns cristãos. O pastor aqui fala, não vos prendais a um jugo desigual. E eles se prendem a um jugo desigual. Não se meta na fornicação. Aí eles se metem. Fazendo isso, estará a desobedecer a voz de Deus. Quem desobedece a voz dele, está a desobedecer o próprio Deus. Porque ele disse lá no 2 Crônicas 20:20, creia em Deus e ficareis o quê? Seguros. E creia nos seus profetas, prosperareis. É por isso que a prosperidade do seu casamento está neles, está no homem de Deus. O extraordinário em sua vida está no homem de Deus. Porque Deus, ele age através dele. Então temos que ouvir essa voz. Aleluia. Glória a Deus. Levanta as tuas mãos em nome de Jesus. Levanta as tuas mãos. Nós queremos orar aqui, oração de guerra. Temos que orar, queremos fazer oração de guerra nesse lugar. Queremos a partir de já ouvirmos a voz de Deus. Queremos desde já ouvir a voz de Deus.
Diga comigo, Senhor meu Deus. Diga com muita fé, com muita força, Senhor meu Deus. Porque o Espírito Santo está sobre este lugar. Ele quer colocar alguma coisa nos teus ouvidos. Quando o apóstolo João escreveu o Apocalipse dizendo que quem tem ouvido ouça, ele não estava dizendo que quem tem esses ouvidos, ele estava dizendo que aquele que tem ouvidos para ouvir. Porque muito, quase todos temos ouvidos, mas poucos têm ouvido para ouvir. Todos nós temos ouvidos que são carnais, que são um dos nossos membros, mas poucos têm ouvido para ouvir. E nós queremos orar para que nós possamos ouvir a voz de Deus, possamos ouvir a voz de Deus em todo tempo, em todo momento, em todo lugar. Precisamos ouvir a voz de Deus. A voz de Deus é indispensável em nossa vida. Diga comigo, Senhor meu Deus, meu Pai, nesta bela noite eu ouvi a tua palavra, em nome de Jesus. Quantos aqui ouviram a palavra? Quantos ouviram a palavra aqui? Glória a Deus. Diga, eu ouvi a tua palavra. Ouvi a tua palavra. Diga, Senhor Jesus, a partir de hoje eu quero distinguir, eu quero identificar a tua voz. Eu quero identificar a tua voz na minha vida, em nome de Jesus. Eu quero identificar a tua voz na minha casa. Eu quero identificar a tua voz na minha família. Diga, Senhor Jesus, a partir de hoje eu quero declarar todas as vozes que têm soado na minha família, sejam removidos, sejam destruídos, em nome de Jesus. Senhor Jesus, todas as vozes que têm falado mais alto do que a tua voz, sejam canceladas, em nome de Jesus. Senhor meu Deus, todas as vozes que têm falado mais alto na minha família, toda voz do inimigo que tem falado mais alto do que a tua voz na minha família, sejam removidos, que batam em retirada agora mesmo, em nome de Jesus. E eu quero profetizar que a partir de hoje venha soar a tua voz na minha família, nos meus filhos, na minha descendência. Haja somente a tua voz, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, eu declaro a partir de hoje, na minha casa, na minha vida, queremos ouvir somente a tua voz, somente a tua voz, em nome de Jesus. Todas as vozes que têm falado nos meus ouvidos que não é a tua voz, a partir de hoje eu não preciso mais, eu não preciso mais, não preciso mais nenhuma voz contrária, mas eu preciso da tua voz na minha vida, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, a partir de hoje, toda legalidade que eu dei para outras vozes seja cancelada agora, em nome de Jesus. E que haja a tua voz na minha vida, no meu casamento, no meu lar, na minha família, no meu trabalho, em todo lugar. Eu quero ouvir a tua voz. Eu quero ouvir a tua voz. Eu quero ouvir a tua voz, em nome de Jesus. Diga, Senhor Jesus, faça uma limpeza nos meus tímpanos,
em nome de Jesus. Senhor, faça uma limpeza nos meus tímpanos. Eu quero ouvir a tua voz. Eu quero ouvir a tua voz. Em nome de Jesus. Meu Deus. Diga comigo, Senhor Jesus. Diga, Senhor Jesus. Toda voz que tem falado mais alto na minha casa, quando eu quero orar, diga, seja destruída agora, em nome de Jesus. Diga, toda voz que se levanta contra a minha vida de oração, seja destruído, em nome de Jesus. Diga, todos os demônios que se levanta contra a minha intimidade com o Senhor, seja cancelado agora, em nome de Jesus. Todos os demônios que têm falado mais alto contra os teus projetos, seja cancelado agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Aleluia. Coloca a mão sobre a tua cabeça, em nome de Jesus. O Espírito do Senhor está sobre este lugar. Diga, eu profetizo sobre a minha vida. Profetizo sobre a minha vida. Que a partir de hoje, somente a tua voz será alguma coisa, ou será algo indispensável na minha vida. Diga, eu profetizo sobre a minha vida. A partir de hoje, a tua voz falará mais alto do que qualquer notícia ruim. Em nome de Jesus. A partir de hoje, eu profetizo sobre a minha vida que a tua voz vai falar mais alto do que qualquer barreira, do que qualquer dificuldade. Aleluia. Glória a Deus. Diga, a partir de hoje, a tua voz falará mais alto no meu projeto. A partir de hoje, a tua voz falará mais alto na minha vida. Diga, todos os demônios que falavam mais alto na minha vida de oração, para não orar, estão sendo cancelados agora, em nome de Jesus. Glória a Deus. Em nome de Jesus.
Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. As vozes se levantaram dizendo o seguinte: você não pode, você não consegue, você não pode mesmo, você é um indigno. Não foi a voz de Deus, foi a voz do inimigo. Mas essa voz hoje, contra o teu projeto, está sendo cancelada agora, em nome de Jesus. Disseram que você poderia entrar na falência. Essa não foi a voz de Deus, meu filho, minha filha, minha irmã, meu irmão. Essa foi a voz do inimigo. A voz do inimigo vem para trazer falência, mas a voz de Deus vem para levantar o teu projeto e o teu negócio. E hoje você creia que alguma coisa ela está acontecendo, porque Deus é aquele que quando manda, até o próprio diabo obedece. Quando Deus manda, até o inimigo obedece. Ah, meu Deus, a voz de Deus, até o peixe obedece. A voz de Deus, até o mar e tempestade obedece. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Que Deus te abençoe em nome de Jesus. Deixa que a voz de Deus fale mais alto. Em todo o tempo, mais alto. Ah, pastor, me disseram que eu tenho 15 dias de vida. Deixe que a voz de Deus fale mais alto. O rei Ezequias passou situação pior. Põe em ordem a tua casa, porque vai morrer. Às vezes a voz de Deus vem para te testar. Ah, falando de teste, quero te revelar mais uma coisa. Quem não é testado não pode ser confiado. Pastor, me deram 30 dias de vida. O teu Deus nunca mudou. Ele é aquele que aumenta mais 15 anos de vida. O mesmo Deus que aumentou 15 anos para Ezequias é o mesmo Deus que vai aumentar os anos de vida. A última palavra vem sempre dele. Ah. Pastor, me tiraram do meu emprego. O que será de mim? Ah. Ele proverá. Quando azeite e a farinha faltar, ele proverá. Descansa. Deixe que a voz de Deus fale mais alto. A voz dele até peixe obedece. Revelação é uma coisa muito doida. Quando Jesus disse para Pedro, João, Tiago que vão para lá pescar nas águas profundas, sabe o que ele disse? Eu creio de bem que Jesus falou o seguinte: vocês peixe, vocês vão ouvir o estrondo de uma rede aqui na água. Vocês têm que entrar lá, ouviram? Aí peixe obedeceram e foram lá e entraram na rede. É por isso que a pesca foi muito maravilhosa, porque Jesus deu ordem aos peixes: vão entrar naquela rede lá. Não tinha barco. O mar teve que obedecer a Jesus. Mestre, aqui não há barco, mas ande sobre nós. A voz de Deus. Por que que Lázaro saiu de lá? Lázaro sai para fora. A voz dele. A voz dele tem poder tão grande em tua vida. É através da voz dele. Essa igreja está aqui, em que vocês todos estão aqui, em que ele levantou ele, e através da voz dele. Eu quero entregar essa oportunidade para quem me concedeu e dizer que Deus abençoe todos vocês. Deus abençoe vocês. Aonde havia dores, eu creio muito bem que o Espírito Santo já arrancou essas dores. Ele já arrancou, em nome de Jesus. Que Deus abençoe fortemente e poderosamente.
Glória a Deus. Adore um pouquinho o Senhor. Leva onde eu posso ouvir tua voz. Leva onde eu posso ouvir tua voz. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Aos meus amados, tome assento um pouquinho na presença do Senhor. Que glória, que presença, que unção. Amém? Glória a Deus. Estamos saindo daqui nesta noite com esta palavra no nosso coração. E com certeza, amados, o Senhor espera isso de nós. Nós venhamos ouvir somente a voz dEle e de fato obedecer. Amém? Os princípios que há na sua palavra garantem para nós vitórias, em nome de Jesus. Glória a Deus, louvamos a Deus pela vida do pastor Ernesto. Quero agradecer também o pastor Felipe, né? A equipe que veio aí, está servindo também a essa casa. Glória a Deus. Eu quero só dar alguns anúncios, irmãos. Amanhã é um dia que foi proclamado um jejum na nossa nação. E o pastor bem falou aqui sobre jejum. Amém? Eu quero te convidar a entrar neste propósito de jejum. Não foi eu que estabeleci, mas há uma voz nesta nação para um jejum no dia de amanhã, pela nossa nação, pelo Brasil, né? Para que o Senhor esteja com providência. Eu assumi o compromisso de estar jejuando, eu e a minha casa. Mas você também pode, né, fazer isso, unir com outros que estão jejuando. Irmãos, é um tempo de clamarmos ao Senhor, é um tempo de nos arrependermos também, nos colocar diante do Senhor, a confessar os pecados da nossa nação, amém? Os nossos pecados pessoais, que a gente falha, mas os pecados desta nação, assumir que somos brasileiros, amém? Que fazemos parte desta nação, e a nação, o Brasil é um país abençoado por Deus, sim, mas nós precisamos de fato entrar num propósito de jejum, falar com Deus, levar a nossa nação diante do Senhor, né? É decidir realmente viver a palavra de Deus nas nossas vidas, amém? Um arrependimento genuíno, que gerem frutos dignos, que glorifiquem ao Senhor, amém, queridos? Então amanhã, né, não sei como você vai fazer, né, dedicar um período de jejum. Nós vamos dedicar um período, né, desde amanhã, em jejum, desde o período da manhã, sem nos alimentar de manhã. E você pode fazer aí, dentro do tempo que você entender, né, pelo Espírito Santo e nas suas condições, que você esteja jejuando também. Amém?
quarta-feira à noite, 20 horas, nós teremos aqui um estudo sobre batismo nas águas. Se você ainda não foi batizado nas águas, né? Se você ainda não se entregou ao batismo, mas você crê no Senhor Jesus de todo o seu coração, você já tem o recebido como Salvador e Senhor da sua vida, quarta-feira nós teremos um estudo, você pode estar aprendendo um pouquinho mais a respeito do batismo nas águas, e sábado nós teremos um batismo nas águas aqui, na igreja, amém? É, a dinâmica é diferente, nós sempre costumamos fazer nos rios, mas diante, né, dos decretos que estão aí, nós faremos o batismo aqui, já temos pessoas para, né, serem batizadas nas águas, já se entregando ao batismo, e se você ainda não é batizado, você está convidado também a assumir o seu compromisso de vida com o Senhor, né, firmar ali a sua aliança com Cristo, publicar a sua fé em Cristo Jesus através do batismo nas águas. Então, quarta-feira, 20 horas, é o estudo sobre batismo. É, quinta-feira nós teremos o culto também, às 19h30. Sábado haverá aqui a Rede Jovem, 19h. E durante a Rede Jovem nós teremos o batismo. Então o batismo é a partir das 19h, porque nós teremos a Rede Jovem aqui, em nome de Jesus. Não sei se foi combinado alguma coisa para sábado agora, o pastor Felipe, não? É? Se ficar confirmado, pastor Felipe estará conosco aí também a ministrar a palavra, em nome de Jesus. Amém? E um testemunho lindo do que Deus fez na vida, né, deste homem de Deus e toda a sua família, né, se ficar confirmado assim, né, é um prazer recebê-los aqui. É, deixa eu dizer mais, domingo pela manhã, culto com os irmãos haitianos, pastor Daniel, eita glória, está ali o pastor Daniel, por favor, pastor, foi tremendo aqui de manhã, irmãos, eu já até aprendi algumas palavras. Lá em casa, a minha família está suportando eu lá agora, porque já estou falando. Deus abençoe. Então, pastor, é um culto haitiano, só pode vir os irmãos do Haiti. Convida, irmãos, pessoas, né, os haitianos que estão no Brasil, convida para estar aqui. Mas você que é brasileiro, pode vir também. Eu confesso para vocês, irmãos, eu cultuei a Deus da mesma forma aqui. Glória a Deus. E me envolvi no culto com eles. Então, se você quiser estar domingo pela manhã, 9h, é o culto, né, com os irmãos haitianos, e às 19h, à noite, nós teremos também o culto e a ceia do Senhor, né, a ceia vai estar sendo servida no próximo domingo, então, às 19h, e é o culto, né, que nós estaremos apresentando novos irmãos que estão congregando conosco, estaremos certificando alguns irmãos também, e será um culto tremendo em nome de Jesus. Amém? Acho que são esses os recados. Amém? Hã? Sexta-feira. Então, sexta-feira nós teremos uma Assembleia Geral para todos os membros da comunidade cristã Água da Vida. Aqueles que já fazem parte, que são membros. É uma convocação, irmãos, para uma Assembleia Geral, para uma reunião com todos os membros. Obrigado, irmã Valquíria, por nos ajudar, né? Lembrando, 20 horas, então, sexta-feira é feriado, né? Por isso estamos fazendo nesse dia, às 20 horas, e eu quero contar com a cooperação de cada membro para estar presente nesta reunião, em nome de Jesus. O Eliseu está me lembrando que lá atrás nós temos a nossa livraria, vários títulos de livros para sua edificação pessoal, para você ouvir ainda mais a voz de Deus. Amém? Em nome de Jesus. Acho que são esses agora os recados, né? E vamos ficar de pé? E ficando de pé, nós já estamos encerrando a nossa reunião de culto ao Senhor, agradecendo por tudo que Ele fez nas nossas vidas, né? E indo desta forma, gratos para os nossos lares. Pai, em nome de Jesus, nós queremos louvar a Ti, agradecer por tudo que o Senhor é e por tudo que o Senhor tem feito às nossas vidas. Obrigado, Senhor, pela Tua presença maravilhosa em nosso meio. Se o Senhor não viesse, não haveria razão para estarmos aqui, mas o Senhor está presente conosco pelo Teu Espírito Santo, ministrando as nossas vidas, e nós hoje recebemos outra vez a Tua preciosa palavra, qual nós queremos guardá-la em nosso coração, Senhor, para andar com o Senhor todos os dias. Leva-nos debaixo da Tua graça, leva-nos debaixo da Tua unção, leva-nos debaixo da Tua proteção, concede uma semana de vitória para os Teus filhos, Pai, que sobretudo eles possam estar, Senhor, atentos à Tua voz, e que o Senhor esteja dirigindo, Senhor, a vida de cada um dos Teus filhos nesta hora, em nome de Jesus. Por tudo nós Te damos graças, e assim, Senhor, Te bendizemos em nome do Senhor Jesus.
amém. Graças a Deus. Deus vos abençoe. Vamos em paz. Cumprimente aí seu irmão e vamos em paz em nome de Jesus.